Vamos lá dar início a mais um vídeo, ao quinto vídeo dessa série com 6 vídeos, onde eu tô dando dicas para você, músico iniciante, você que está dando os primeiros passos, quer ser um músico de sucesso. Então eu tô aqui passando toda a minha experiência, tá? Esse aqui é o quinto vídeo, então eu te recomendo assistir o vídeo 1, o vídeo 2, o vídeo 3 e o vídeo 4. Tá muito bacana, tem muita dica boa, que eu acredito que vai te ajudar muito. Então não deixa de assistir esses primeiros vídeos aí. O assunto desse vídeo aqui é como ser um músico requisitado, gente. O que você deve fazer para ser um músico requisitado, uma pessoa que as pessoas te admirem, que goste e que as pessoas quer tocar com você, quer ter você do lado. Isso é muito bacana quando alguém liga, pô, cara, eu queria fazer um trabalho com você. Isso é muito bom, não tem preço, cara. As pessoas te ligarem, as pessoas têm prazer de colocar você na banda dela. Isso é muito bacana, isso é muito bacana. Então vamos lá, eu vou te dar um exemplo aqui. Essa semana eu tenho um show, tá? E de repente acontece alguma coisa na minha família, tá? Ou eu venho adoecer. Beleza, então eu vou indicar fulano pra fazer no meu lugar. Um substituto. Colocar fulano. Aí fulano vai lá, já chegou atrasado. Mas fulano é um músico top, tá? O cara vai lá, vai pegar a percussão, tocar pra caralho, frasear pra caralho, as levadas tudo gostosa, bonita, uma pegada, tá? Se veste bem, tá, gente? Uma postura bonita, tudo perfeito aí no palco, tudo show de bola. Beleza, tudo perfeito, tranquilo. Mas, vamos lá, tudo perfeito no palco, mas por trás disso aí, fulano já cometeu, chegou atrasado, saiu fraseando pra caramba dentro do show, não respeitou as partes de fulano. A gente sabe que toda música tem solo, tem parte A, tem dinâmica, tem isso, tem aquilo, blá, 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 blá. E o cara saiu comendo tudo, fraseou, dançou, beleza. Dentro do camarim, o cara sujo fumando dentro do camarim. Não foi uma pessoa bacana. Eu falo isso sempre, as pessoas olham tudo. Tá, gente? Olha do seu dedinho do pé ao fio de cabelo. Então você não foi uma pessoa bacana, não chegou com aquele astral, opa, tudo bom. Tá? Foi um músico top. Mas, cara, não é só seu músico top. Não é só seu músico top. Existe uma pessoa por trás. Existe um ser humano por trás. Eu vou te dar outro exemplo aqui. Nesse mesmo dia, se eu indicasse outro músico, tá? Um músico que não fosse tão top assim. Um cara que fosse lá montar seu material simples. Tá, montou material simples, mas chegou cedo, montou material simples, foi lá, passou o som com calma, direitinho, opa, deu atenção a todo mundo, falou, cara, tô aqui, tá, pra somar, já foi lá no produtor, tá, pegou na mão do produtor, já foi no camarim, ficou lá esperando a hora dele. Não é um cara, tanto um showman, mas o cara foi lá, cumpriu o papel dele, todo bonitinho, cara. E todo mundo gostou desse cara, pela maneira que ele chegou cedo, foi um cara educado, se comportou bem. E aí onde eu falo, quem vai ficar marcado pra galera dessa banda? O cara que foi lá, que quebrou tudo, tá mesmo o cara sendo um bom visual, babá, ou o cara chegou simples, na maior humildade, conversou, pegou o repertório, deu uma olhada. Cara, o que vai marcar é isso, é a simplicidade, cara. É a simplicidade, é o respeito, é o companheirismo. Então a gente tem que ter esse foco aí, cara. Não adianta ser um músico requisitado, bababá, bababá, e na hora cagar, desculpa até essa palavra aí, na hora cagar mesmo, tudo. E aí ele poderia ter chegar mais cedo, poderia, né, trocar uma ideia com a galera. Tudo isso é bacana, gente, as pessoas querem isso. Quem não quer conviver num ambiente bacana? Eu já indiquei gente pra tocar no meu lugar, eu não vou citar nome. Que hoje eu não indico mais. Hoje eu não indico mais. Porque o cara não chegou cedo, o cara bagunçou tudo, no final do show ficou bebo, ficou reclamando do cachê. Porque, cara, foi combinado, a gente combinou antes. Cara, lá é o show, é tanto. Dá pra você? Dá, China. Vamos lá, eu vou. Depois ficou falando por trás, então... Cara, você não pode ser assim. Se você combinou uma coisa, vai lá e faz teu trabalho bacana. Essa dica que eu te dou, não adianta ser um músico top, um músico pica, mas se você não é uma boa pessoa, um cara que vai lá, e aí galerinha, tudo bom? Dentro do ônibus se comporta. Claro que ninguém é um santo, mas tem as brincadeiras sadias também, tá? Você pode brincar, abraçar todo mundo, contribuir, ajudar, se puder pegar na pedaleira do cara, do guitarrista, ajudar, uma coisa aqui, outra ali. Isso é muito bacana, porque
todo mundo vai lembrar de você. O dia que vai dizer, pô, China não pode ir hoje. Cara, vamos chamar fulano, fulano vai. Vamos chamar fulano, fulano vai. Então as pessoas pensam muito. Eu já vi muito isso. Não, fulano é muito bronqueiro. Não, fulano dá certo não, pô. Não, fulano é assim. Não, fulano é assim. Como eu venho falando, o músico tem que abrir portas e não fechar. Você tem que abrir portas e não fechar portas. Beleza, galerinha? Então tá aí mais um vídeo. Esse foi o quinto vídeo, tá, gente? O quinto vídeo aqui dessa série com seis vídeos dando toques aí para os músicos iniciantes, quem que tá dando, né? Estão dando aí os primeiros passos na música, tá? Então se você curtiu esse vídeo, dá aquele legalzinho aí, tá? Se você não tá inscrito no canal, se inscreve no canal. Belezinha? Então vamos lá, vamos prosseguir, vamos para o vídeo de número 6. Beijo no coração, valeu. Tchau, tchau.